A Geometria e o Simbolismo, segunda parte. A geometria é uma das áreas mais antigas da matemática, tendo sido desenvolvida pelos antigos egípcios e gregos há mais de dois mil anos atrás. Desde então, a geometria tem sido utilizada para descrever e entender a natureza do mundo ao nosso redor, bem como para resolver problemas práticos em diversas áreas. Como a arquitetura, a engenharia e a física. No entanto, a geometria também possui um importante papel no simbolismo humano, sendo uma fonte de inspiração para artistas, filósofos e místicos ao longo da história. Muitos símbolos utilizados na cultura humana têm origem em formas geométricas, como o círculo, o quadrado, o triângulo e o pentagrama. Na arte, a geometria é frequentemente utilizada como uma ferramenta para a expressão estética, permitindo aos artistas criar padrões, formas e estruturas que podem ser apreciadas por sua beleza e harmonia. Na literatura, a geometria pode ser utilizada como uma metáfora para descrever a ordem e a estrutura do universo ou como uma forma de representar a complexidade da psique humana. Na filosofia, a geometria também possui um importante papel, sendo frequentemente utilizada como uma metáfora para descrever o conhecimento e a sabedoria. Por exemplo, Platão utilizou a geometria em suas obras para descrever a natureza da realidade e a estrutura do conhecimento humano. Na religião, a geometria é frequentemente utilizada como uma forma de representar a relação entre o divino e o humano. Na geometria sagrada, as formas geométricas são utilizadas para representar conceitos metafísicos e simbolizar a unidade de todas as coisas. Por exemplo, a estrela de Davi é um símbolo da tradição judaica que representa a conexão entre o divino e o humano, enquanto o mandala é um símbolo da tradição budista que representa a unidade da mente e do universo. Em resumo, a geometria e o simbolismo estão intrinsecamente interligados, sendo que a compreensão de um pode enriquecer a compreensão do outro. A geometria pode ser utilizada para representar conceitos simbólicos, enquanto o simbolismo pode trazer significado e profundidade para a compreensão da geometria. Juntas, essas duas áreas da Matemática e da cultura humana nos permitem explorar e entender a natureza do universo e a complexidade da mente humana.